Fala galera, aqui fala que é o Café com Leite, trazendo para vocês mais um vídeo. E galera, esse vídeo eu tô fazendo para olhar quem é o vencedor. Eu vi aí na descrição do vídeo e quem ganhou foi a imagem número 2, Spin Trap. Five Nights at Freddy's. Então, galera, esse vídeo só foi para vocês verem quem foi o vencedor. Espero que vocês tenham gostado. Vamos lá no bate-papo do canal. E fui!